Portanto, aqui eu estou levando em conta as alegações que considero relevantes da Caixa Econômica Federal. A remuneração da caderneta de poupança, ela varia em função da taxa Selic, em função da taxa de juros. E de acordo com a projeção dessa taxa de juros, a aplicação da correção pela poupança aos depósitos anteriores provocaria uma consequência fiscal relevante se nós aplicássemos aos depósitos já existentes. E, além disso, a aplicação aos depósitos, mesmo daqui para frente, impactariam o arcabouço fiscal, que não levou em conta essa nova despesa. Por essas razões, eu estou mantendo a minha posição de que é preciso reajustar o FGTS, no mínimo pela poupança, mas fazendo, ministro Fachin e prezados colegas, as seguintes modulações nessa aplicação. Em relação aos depósitos já existentes, a regra que eu estou propondo é a distribuição da totalidade do resultado do fundo de garantia pelos correntistas. Ou seja, isso que o governo vem fazendo desde 2017 por liberalidade passa a ser obrigatório, tem que distribuir o resultado. E com isso não se produz nenhum impacto fiscal. Se houver resultado melhor, se distribui mais, se houver resultado menos bom, se distribui menos. E a partir de 2025, portanto, saltando o primeiro ano do arcabouço fiscal, porque não previu essa despesa, a partir de 2025, os novos depósitos serão remunerados pelo valor da caderneta de poupança. Tanto para deixar clara a minha... Obrigatória a distribuição de lucros. Antiga obrigatoriedade da distribuição do resultado. Portanto, qual é a preocupação aqui? Produzir o menor impacto fiscal possível e, portanto, nós não estamos afetando os depósitos atualmente existentes. Em relação a isso, fica mantida a política governamental agora com caráter obrigatório de distribuir o resultado. Salto 2024, porque é o primeiro ano do arcabouço fiscal, com as circunstâncias de não ter havido a previsão dessa modificação, e a partir de 2025, todos os novos depósitos serão remunerados pela caderneta de poupança. Com isso, eu acho que nós corrigimos uma injustiça para frente e nós evitamos a existência de qualquer cadáver dentro do armário.